rapaziada, começando mais um vídeo aqui no nosso canal Thiaguinho Vlog, gurizada. Estamos aqui no American Truck Simulator, gurizada. Agora sim, com introdução nova. Episódio 01, gurizada, aqui do nosso canal American Truck Simulator, até a cidade de Santa Cruz, rapaziada. Bora chegando por aqui, gurizada. Deixar um beijo e abraço a todos os inscritos do canal. Um beijo e um abraço especial pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa. Pai te chama de montão. E é isso aí, gurizada. Tá com pau! Vamos que vamos. Você tá doido. Deus abençoe a nossa viagem, gurizada. Vamos que vamos. Se você gosta de conteúdo aí de caminhões, gurizada, simulação de caminhão aí, se inscreve no nosso canal aí, beleza? Bora que bora. Precisamos fazer uma parada ali pra gente fazer manutenção no nosso caminhão, rapaziada. Batemos aí com o nosso caminhão duas vezes. Virem à direita. Olha isso, tá arranhando tudo, a caixa, sei lá o que é aquilo. Então é isso aí, gurizada. Agora sim a gente tá com a introdução nova aí. Parece que a outra introdução tava... não tava passando os vídeos pra frente aí, porque tava com o lance do Kawaii lá, rapaziada. Beleza? Pode falar nada aqui no YouTube, que o YouTube já veta nós, rapaziada. Pode falar nada. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Então é isso aí, rapaziada. Estamos fazendo teste também de microfone também, rapaziada, desse gravador aí. Estamos fazendo teste de microfone desse gravador porque tá saindo meio esquisito, rapaziada. A voz tá saindo meio esquisita, então vamos ver se a gente melhora essa voz aí, beleza, rapaziada? Bora, piazada, você tá doido? Ali até a cidade de Santa Cruz, rapaziada. Vamos ver se a gente acha a manutenção aí. Vamos ter que entrar dentro da cidade, rapaziada. Essa é a realidade. Vamos ter que entrar dentro da cidade ali pra gente poder fazer essa manutenção no carro. Por aqui não vai ter essa manutenção. Então a gente vai ter que entrar dentro da estrada. Ah, rapaziada, deixa eu só fazer um negócio ali rapidinho, pera aí. Deixa eu ver, o Maicon falou F4. Deixa eu ver aqui. F4? Não, mas não vai. Nem sei o que que fez ali. Tá. Nem sei o que que fez, rapaziada. Na realidade. Como é que a gente tá no farol ali? É isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Pino aqui, vou. Então é isso aí, rapaziada. Vinheta nova, primeiro videozinho pra vocês aí, rapaziada. Episódio 01. Tamo com dificuldade aí, gurizada, de simular os episódios aí. Vocês estão vendo aí, rapaziada, como é que tá a dificuldade aí. Agora não sei se ali tem alguma coisa, mas vamos pra frente. Vamos ver se o carro aguenta chegar aí na manutenção. Vamos ter que entrar dentro de uma cidade, rapaziada, senão a gente não vai conseguir fazer manutenção.
Tem obra aí, rapaziada, ó. Placa laranja é obra, rapaziada. Placa amarela, acho que é entrando em perímetro urbano. Eu acho que é isso. Então vem com nós aí, gurizada. Se você gosta de simulação aí de caminhões, positivo, vem com nós aí, gurizada. Thiaguinho Vlog. Realidade virtual, rapaziada. Vem com nós, chama. Então é isso aí, rapaziada, voltamos aí, bora se jogando. Precisamos aí encontrar uma manutenção, rapaziada, a gente deixar o bruto de acordo. É isso aí, gurizada. Episódio 01 aí, Santa Cruz, gurizada. American Truck Simulator. Vê se a gente pinta o carro nessa, gurizada. Agora já temos dinheiro aí pra pintar o carro também. Vamos ver se a gente consegue pintar. Quer dizer, não sei se vai dar pra pintar o carro ali, né, gurizada? Eu acho que não vai dar, não. Só se for uma pintura comum. Mas eu vou botar uma pintura comum, gurizada. Vou tirar essa aí. Pintura escura eu não gosto, não, rapaziada. O carro nem aparece. Pintura tem que ser um amarelão, gurizada. Um laranjão, um verdão. Vou tirar essa daí, rapaziada. Ficou muito feia. Deu ruim, rapaziada, você tá doido. Vai dar 3 horas da tarde, rapaziada. A gente para pra fazer um abastecimento ali e também numa rest área também, positivo. O barulho tá dando no carro. Que engrenagem, sei lá o que que é. Alguma coisa da caixa, alguma coisa que bateu por baixo. Não sei por que que não tá gravando direto, rapaziada. Ele tá picotando. Tá gravando por etapa. Se eu botei 4 GB pra gravar, não sei se é alguma configuração do telefone, rapaziada. Que pegar essa senha aí, porque senão fica vídeo remendado.
Bora, gurizada. Estamos acertando um negócio aqui, rapaziada. Por isso que tá dando uma pausa aí, de vez em quando. Mas é isso aí, bora que bora. Vamos arrochar o carro, gurizada, em busca aí de fazer a manutenção no bruto, correto? Fazer a pintura dele também. Essa pintura aí tá horrível. Não quero mais essa pintura não, no caminhão não. Por aqui só no desertão. A velocidade aqui é 70 milhas por hora, gurizada. A 40 milhas estamos parados, né? 47 agora. Então vamos botar para arrochar o carro. Muita curva também. American Truck, rapaziada. Bora ver se a gente acha um lugar aqui pra gente poder fazer a manutenção no carro, gurizada. Estamos em Tonopah, rapaziada. O palco do momento é a cidade de Tonopah. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui, rapaziada. Por enquanto não achei nada aí pra gente poder fazer uma manutenção, achei nada. Mas acho que ali na frente de Tonopah tem. Ué, cadê a nossa GPS? Senti falta dela agora, hein? Ah, tá. Encontro uma nova rota. Oxe, como esqueça isso? Vou pegar pra lá, Chiquinha. Tá doida? Como é que esqueça isso? Recalculando a rota. Ah, ali tem uma oficina, gurizada. Ali tem uma oficina. Essa oficina de Tonopah aqui é boa, rapaziada, que a entrada dela é bem larga. Essa aí, ó. Ah, papai, cadê? Essa aí mesmo. Olha lá. Pelo meio fio. Suspensão já tá lascada mesmo. Agora vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, rapaziada. A gente pelo menos pinta o carro, tira essa cor desse caminhão aqui. Tá muito feio essa cor. Bora lá. Vamos logo pintar ele logo, rapaziada. A cor que eu quero não vai dar, gurizada. A cor que eu quero não vai dar. A cor que eu quero tá ali, ó. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. A cor que eu quero tá aqui, gurizada, ó. Acho que dá 21 mil. Essa aqui, ó. Dá. Dá pra comprar. Pronto, compramos, gurizada. Agora vamos fazer a manutenção do carro. Vamos ficar devendo aí de novo, gurizada. Estamos devendo 7 mil dólares. Bora, vamos se mandar, gurizada. Bora se mandar. Agora o carro ficou de acordo, hein, rapaziada? Aí, ó. Ah, chama, você tá doido. Agora eu preciso fazer o seguinte, ir aqui ó, no K e ligar o farol alto, pronto. Agora sim.
Bora, gurizada. Agora sim, gurizada. Agora estamos de acordo. Agora tudo... tudo bonito, rapaziada. Você tá doido? Vamos encontrar uma nova rota. Não vamos encontrar uma nova rota. A gente vai pegar pra lá, ué. Como é que vamos encontrar uma nova rota? Optamos aí por essa cor aí branca, rapaziada. Corzinha simples. Mas eu gostei, gurizada. Agora é só a gente dormir, gurizada. Já só vai dar 5 horas da tarde já. Dormiu ali, encheu os tanques pra amanhã e tchau. Aí na frente já tem um lugar aí pra dormir e pra encher os tanques, ó. Porém, minha gasolina ainda dá pra ir mais um pouco. Então vamos se botar. Ah, mas se for desse lado de cá, eu já vou parar, né? Aí eu já vou parar já pra botar. Nem vou, vou mais à frente. A indecisão, né, rapaziada? Vai, não vai, vai mais à frente, vai mais... Bora se jogar, rapaziada. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Segura, Cheguinho. Vai bater com o caminhão que a gente acabou de fazer a manutenção. Então é isso aí, rapaziada. Nova vinheta aí no canal, nova introdução. Beleza? Começamos aqui de American Truck Simulator. Já nem sei mais onde é a cidade que a gente está indo. Santa Cruz, rapaziada. Quando você passa em cada lugar, alucinante aqui, rapaziada. Você tá doido. Esse jogo é muito bacana. É isso aí, rapaziada. Ficamos devendo ainda 7 mil dólares aí, quase 8 mil dólares nessa manutenção do carro aí. Nessa pintura também, rapaziada. Só a pintura foi 21 mil dólares. Então aí pintamos, pagamos a pintura e ficamos só com um trocadinho de fazer a manutenção. Porém, não deu, rapaziada. Pra pagar. Então ficamos com 7 mil dólares aí de negativo no nosso caixa. Agora sim já dá pra parar pra dormir, rapaziada, eu acho, né? Pra não ficar muito... não dar de noite aí, né? Parar pra dormir e abastecer, que eu não sei quando que vai ser o outro. Vou
Vai dar pra rodar um pouquinho mais, rapaziada. Acho que dá, né? Até o próximo, né? Prepare-se até o próximo aí pra... É uma indecisão, né, rapaziada? Meu Deus do céu. Vire à esquerda. Calma, Chiquinha. Oxê. Na próxima a gente já para, rapaziada. Aí fica só o muro. Para, abastece, descansa. Aqui, rapaziada, a gente repete cidade por quê? Porque a gente vai na que tá pagando melhor, gurizada. A gente não vai em, ah, vou jogar numa cidade que eu nunca fui. Não, a gente vai na que tá pagando melhor. Hã? Bora, ué?
É isso aí, rapaziada. 7:30 da noite já, gurizada. Vai dar. Bora parar pra descansar, gurizada. Agora a gente tem que achar um lugar pra descansar ali. A gente vai acabar com isso esse ano e a gente vai parar com esse negócio aí. Era, por favor? É o preço dela. Tamo em casa aí com a patroa, rapaziada. Então no... foca só no que é do jogo aí, gurizada. Aqui a gente tá trocando as ideias aqui. Vai, pegou também? Prepare-se para virar à direita. Ali tem lugar já para dormir, gurizada. Mas não sei se eu vou, acho que eu vou dar próxima ainda. Virem à direita. Não, vamos lá, né, gurizada. Vamos dormir lá logo, senão vai dar ruim. Não sei se vai ter como, hein, rapaziada. Vamos ver aí. Calculando uma nova rota. Recalculando. Poxa, calculando uma nova rota. Aqui não, aqui é o aeroporto, não? Ah, tá, aqui dá também. Então é isso aí, gurizada. Paramos pra dormir. Estamos aí, 5 horas da manhã. 6 horas da manhã, na verdade. Bora que bora. Calculando a rota. Prepare-se para virar à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Então encontra, Chiquinha, que a gente está se botando. Você tá doido? Agora é só abastecer, rapaziada, pra ficar top. É, mas não era por lá? Vamos por lá, Chiquinha. Pra que que vai encontrar outra rota? Não, se era por lá, vamos por lá. Bora, gurizada. Bom, vamos encontrar uma nova rota. A nova rota não, a rota que eu tava indo. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Agora é só abastecer, rapaziada, pra ficar de acordo com o carro. E marcha. Deixa eu só soltar o botijão ali, rapaziada. Já volto aqui já, peraí. Vai pra estroca. Tem marcha, rapaziada. Você tá doido. Povão aí. Ah, garoto. Aí é top, hein? Então não sei o que tá acontecendo com o gravador, rapaziada. Não tá gravando direto, ele tá pausando, gurizada. Ele corta, ele vai gravando, mas ele corta um pedaço. Estranho, não tá diretão.
Tem as curvinhas doidas, gurizada. Tá doido. Tá no carro pra correr, gurizada. Você tá doido? Vamos ver a pintura. Quem com medo tá vindo o carro ali. Pode voltar para rodar. Tô com frio. Bora abastecer aqui, rapaziada. Vou botar para rodar, peraí. Já volta aí, rapaziada. Aguenta aí. Bora, rapaziada. Bora se jogar, gurizada. Então é isso aí, gurizada. O carro tá com a manutenção em dia. Positivo. Estamos aqui em Fresno. Cidade de Fresno, rapaziada. Só botando a nave pra desfilar, gurizada. Olha aí, ó. Essa skinzinha eu gostei. Branquinha. Então é isso aí, gurizada. Agora sim, começando o nosso primeiro episódio aqui no nosso canal. Não vou deletar os outros vídeos, não é nada disso, gurizada. Que a gente tava perdido aí, como que a gente ia fazer? E aí a introdução do canal lá, aquela que eu tinha feito lá com a música lentinha. Não sei o que tava dando, o YouTube não tava passando os vídeos pra frente, rapaziada. Talvez porque tava escrito o nome da outra plataforma lá. E agora vamos ver se com essa aí a gente consegue, gurizada. Consegue acabar com aquele problema lá, rapaziada. Então estamos na cidade de Fresno, rapaziada. Daqui a pouquinho estamos ali em Santa Cruz para fazer o descarregamento do carro. Positivo? Continue à direita e depois vire à direita. É. Vire à direita. Eita, segura! Quase! Meu Jesus do céu!
Quase que eu já bato, gurizada. Já ia acabar com a manutenção do caminhão que a gente fez. Bora se jogando por aqui, rapaziada. É isso aí. Agora tem manutenção ali, ó. Só porque a gente não precisa. Agora tem a manutenção ali na frente aí, ó. É pra acabar mesmo, né? Volkswagen Motors, sei lá como é que fala aquilo ali. Deu algum ruim aí, rapaziada? Aí, ó. Bombeiro, rolo de confusão. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. É isso aí, rapaziada. Só por dentro da cidade, gurizada. Siga em frente. A boca já escagalhou de novo, sei? Já escagalhou de novo? Hã? Vou derramar como? Estás fora com o bom fogão, louco. Só reta, rapaziada. Mesmo assim, eles mantiveram ali 55 milhas, ó. Velocidade da estrada, da rodovia. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Na realidade, ali não tem outra opção, tem? Ah, acho que tem, mas é fechada. Vire à esquerda. Siga em frente. É isso aí, rapaziada. Daqui a pouquinho estamos ali em Santa Cruz ali. Para fazer a nossa primeira entrega aí, gurizada, com a vinheta nova.
Caminhão pintado aí, pintura nova também. E é isso aí, vamos que vamos. Vê se a gente consegue aí quitar essa dívida aí, gurizada, no jogo. Pra mês que vem, rapaziada, deixar a notícia pra vocês aqui. Pra mês que vem, não sei se vai ter como colocar assinatura, gurizada. Segundo o Maicon Games, não vai dar, gurizada. Vai ter que ser assinatura de 200 e pouco reais. E aí eu vou dar um tempo de jogar ele, gurizada, beleza? Ficar uns meses aí sem jogar e depois eu volto de novo, rapaziada. Eu tenho até o dia 16 pra jogar, gurizada. Aí pra frente já não sei mais o que vai ser. Jogando, rapaziada, aqui, você tá doido. Siga em frente. Estamos ali, rapaziada, para fazer a descarga ali, falta 30 milhas de distância, faixa de 40 minutos aí. Já estamos ali, rapaziada. Mais um postozinho aí, rapaziada. Poderia já deixar cheio já pra próxima, mas vai dar bom aqui. Vamos pegar a rodovia de novo aqui, cruzada. E aí é só acelerar o carro. Vire à direita. É doido. Nossa, rapaziada, é pra acabar mesmo, hein? Não foi não, rapaziada. Você vira, o troço não tá indo. Ah, vi credo. Ainda bem que só ralou. Vamos acelerar com os dois pés, gurizada, que a cidade está próxima aí na frente aí. Alô, YouTube, repassa meus vídeos aí, YouTube. Tá doido? Tá travando meus vídeos, uai. Segurando meus vídeos, não tá repassando. Tô nem esculhambando vocês, uai. É doido. Fica repassando meus vídeos. Fica segurando meus vídeos, porra. Passa meus vídeos aí, YouTube. Tá doido, moço. Então é isso aí, rapaziada. Agora sim vamos chegar na cidade ali de Santa Cruz. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Então é isso aí, rapaziada. Demos uma cacetada ali, mas chegamos aí sã e salvo em Santa Cruz. Positivo. À direita. Thank you.
lugar de descarga vai ser aí, rapaziada. É essa empresa aí, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Bora fazer a descarga da nave ali. Mas e meia hora pra mim? Meia hora pra mim? Bora. Tá. Até 18 horas o vídeo tem que subir. Pegada lá, hein? Nossa. Vou deixar aqui mesmo, gurizada. Então é isso aí, vamos ver quanto que deu ali. O trabalho foi excelente, diz eles ali, né? Vamos subir mais um nível? Quase. Então é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui, gurizada. Um beijo, um abraço pra vocês aí e até a próxima.